Senhor presidente Alex Rocha, vice-presidente professor Manuel, Maria, nossa secretária, os colegas vereadores, a colega Carmen, aqueles que estão nos acompanhando aqui na nossa galeria, os que nos acompanham em nossas redes sociais, através também da rede Oitimba, tenham todos nosso cordial boa noite. Bem, eu quero aqui falar, nesse primeiro momento, de uma grande notícia que hoje nós tivemos pela manhã, vinda do deputado federal Edilásio, que é referente a alguns desejos da população de Timbiras que nós conseguimos. Primeiramente, no ano passado, no dia 21 de abril de 2021, a gente foi até a Codevasf. Lá, nós protocolamos nossos pedidos, pedido nosso não, da Comunidade de Alegria, que era alguns kits de barracas para a feirinha, né? Ano passado a gente conseguiu a entrega do trator, já está lá naquela comunidade, e agora nós conseguimos também as barracas de feirinhas, que quando tiverem esses eventos que a Prefeitura faz através da Secretaria de Agricultura, a comunidade já vai vir e ter suas próprias barracas, né, para ter aquele cantinho dela reservado. E hoje a gente teve a notícia que essas barracas já estão disponíveis lá na Codevasf, já encaminhei e protocolei o restante da documentação necessária, e só aguardando a marcação do dia para a gente ir até São Luís, né, pegar essas barracas e fazer a entrega lá na Comunidade Alegria. Outra situação também que nos foi passada, foi mais um kit de internet que o Edilásio nos cedeu, e a gente escolheu a escola Manuel Sobreiro. Estive em conversa com o nosso secretário de Educação, o professor Raimundinho, para falar sobre esse projeto, que é para ser instalado essa semana, mais um kit que é de Lázaro nos dá, para a gente poder beneficiar uma comunidade. Essa comunidade agora, os alunos vão ter um kit de internet lá para poderem fazer suas atividades, os moradores vão ter um meio de comunicação e também de aprendizado, né? Porque a internet a gente também deve usar como ferramenta de aprendizagem. O próprio programa GESAC é para isso, e a gente fica feliz por essas conquistas, que não é conquista nossa, é conquista do povo de Timbiras. E quero aqui também falar aos funcionários do projeto 002, viu, gente? É a maior satisfação e alegria nossa, como vereador, como os vereadores e as vereadoras que estão aqui, de a gente poder reajustar o salário de cada um de vocês. Todo projeto que vier para esta casa, que for de reajuste e for de acordo com toda a classe, será votado favorável por todos esses vereadores aqui, certo? A gente fica feliz de poder ter essa conversa com vocês, de poder ter a ciência que vocês também estão sabendo de que forma esse projeto está sendo tratado e que esse benefício que vocês merecem, por nós, seria até muito mais. Mas, infelizmente, existe uma lei que regula toda essa questão de folha salarial. Se fosse definido por cada vereador ali, a conversa que a gente teve, o salário que seria dado para vocês seria muito maior, vocês podem ter certeza disso. E os funcionários de Timbiras podem contar com essa casa. Todos os projetos que vieram para essa casa, sendo do executivo ou de indicação dos próprios vereadores, em relação à melhoria salarial de funcionários desse município, será passado por unanimidade, porque a gente pensa também no bem-estar de cada um de vocês. Tá bom, Catiane, Joyce, a minha amiga Gabi e a Ieda, viu? Forte abraço, gente, e vamos em frente.